Cala a boca, filha da puta, eu não sou bem grande. Filha da puta. Não ofende mais polícia. Polícia? Hã? Eu não lhe fiz nada, filha da puta. Quando a mãe dela não lhe fez que... Hã? Não ofende mais polícia, ouviu? Polícia o quê? Hã? Manda foda essa mulher chapada. Você é maluco, né, filha da puta? Hã? Quando a tua mãe... Ei! Eu vou vir, manda foda, cara. Filha da puta. Tira a mão, porra. Tira a mão. Não ofende mais polícia. Tira a mão, cala a boca, polícia. Me tocaste, né? Quando a tua mãe vai sentir. Estás aqui, né? Vai ver. Quando a tua mãe. Bem drogado. Estou né? Drogado, eu não sei droga, filha da puta. Fica assim. Fica assim. Fica assim. Tira a mão um pouco. Já. Você vai ver se filha da puta. Se... Oi, vai também. Tá, tira tá de ofender. Tira a mão, filha da. Ei, chefe. Me deixa, para de me pisar, porra. Para de me pisar. Para de me pisar. Filha da puta. Eu tenho você com a tua mãe. Quando era minha mãe? Não sei se é com a tua mãe ou com a tua avó. Você é bem mal, cara. Chefe, você é muito mal. Rapaz. Hã? Me deixa um pouco. Quem vai te deixar? Hã? Se comporta, se comporta. Quando ele fez nada, ele fez que. Vim trocar minha nota, que ele me deu, caralho. Pouco barulho, caralho. Aí? Da puta, me tira a gema. Queres te tirar? Vou te tirar na unidade. Você é bengalense, quando ela vai sair mais como não presta. Aí? Você tá onde? Filha da puta, sou da capital, filha da puta. Você é da capital, que faz que é? Você me ofender? Ofender? Ah. Assim, tu não anda, roubaste atrás de mim. Não anda, caralho, vai pra puta que tem pariu. Vou estar falando, isso é sério que você vai falar? Tá ofendendo, tá mesmo a ofender você? Não sei, me ter a gelmo. Mano, ainda fica calmo. Quando ele fez nada, ele fez que? Chama, ainda fica calmo. Não, ele fez que? Você me deixa pra ele fez que? Fica calmo. Não, ele fez nada. Fica calmo. Não, fica calmo, cara. Filha da puta, olha, ele fez que? Não, toma, tá me levando, me levar assim, eu tô fodido. Eu não lhe fiz nada. Eu não queria entrar com o caralho, seu filho da puta. Não te ofendi. Não te ofendi, ele fez que. Vou dar pessoa que me conhece, vai me ver, vai me levar assim. Filha da puta. Ei, cala a boca. Cala a boca, você. Sei. Me tira a gema, caralho. Cala a boca, eu. Filha da puta. Não, toma.